Fala galera, vindo para mais um vídeo aqui. Esse vídeo hoje eu vou trazer esse teclado, né, da T-Dagger, que é um teclado que eu tenho há 2 anos já. Comprei ele um pouquinho no início da pandemia, 2020, mas nem no início, né, no meio, sei lá, primeiro ano da pandemia na real. Foi em setembro, dia 25 de 2020, e aí eu tenho esse cara aí, mas eu tive algumas impressões não muito agradáveis sobre ele. Esse ano vai fazer 2 anos, mais ou menos, hoje é dia 19. Eu acho que daqui a alguns dias ele vai fazer 2 anos. E eu tenho algumas impressões desse teclado. É um teclado basicamente bem confortável de usar, porém eu tive alguns problemas com relação a alguns botões aqui, né? Eu jogo alguns FPS e tal. Então tive alguns problemas com alguns botões aqui, né? QW, E, ASD. Já troquei, né? Já troquei aqui o switch dele, é um switch azul. Já troquei várias vezes esse switch aqui, mas continuei tendo alguns problemas com esse teclado, certo? Então assim, mesmo fazendo a troca, a T-Dagger manda algumas reservas, mas mesmo assim, coloquei óleo também. Mas mesmo assim não funcionou, né? Não voltou ao normal. É um teclado que um amigo meu comprou igual, e o dele funciona e o meu parou, né, de funcionar algumas teclas, não são todas. Algumas funcionam, outras não, outras às vezes funcionam, às vezes falha, né? Ele faz bastante zoada porque é um Blue. E eu tô trazendo a impressão desse cara aqui, né? Em menos de 2 anos, eu tô trazendo 2 anos aqui porque eu ainda tentei usar ele, mas não rolou. Vai completar 2 anos e esse teclado meio que tá meio morto. Eu vou fazer uma tentativa aqui de trocar os switches dele para ver o que é que a gente tem aí, para ver se consegue fazer alguma coisa com esse teclado, certo? Para ver se ele consegue ser ressuscitado, né? Então eu trouxe esses dois produtos, né? Esse carinha aqui da Aiko, que é um customizado aqui, né, do Sponge, do switch amarelo, que é totalmente diferente a definição, né, que é um produto chinês, então ele tem definição totalmente diferente. Eu trouxe esse cara e eu trouxe o Jelly White Custom Switch também, que é da Aiko, para fazer essa modificação nesse teclado, para ver como é que ele vai ficar e como é que ele vai se comportar, certo? Então ele mostra algumas coisas aqui, né? O nome, espessura e tudo mais. E aí eu vou desmontar esse carinha todinho aqui e aí trazer para vocês essa modificação. Deixa eu só abrir aqui para vocês darem uma olhada como é que vem a caixa. Esse é do Jelly White. Então, deixa eu abrir aqui. Ó, ele vem todo bonitinho aqui dentro da caixa, né? Todo bem configurado. E esse foi o Jelly White e o Sponge. Deixa eu pegar ele aqui, deixa eu abrir. Pronto. Aí ele aqui, ó. Esse é o Sponge, que é o amarelo. Switch amarelo, certo? Então eu vou fazer essa modificação nesse teclado pra gente ver como é que ele vai ficar mais ou menos, certo? E eu vou trazer ele todo modificado e mostrar pra vocês como é que ele vai funcionar, beleza? Pronto, galera, desmontei ele todinho aqui, né? Dá pra ver mais ou menos. Ele é todo blue. Todos os switches são blues. Ele tem alguns parafusos aqui que a gente consegue ver, e consegue abrir também para dar uma olhada na placa. Eu não tenho certeza se é problema na placa ou se é no switch. Eu vou trocar todo o switch. Se não der certo, aí eu vou ver se é algum problema na placa, mas por enquanto eu vou fazer só a troca do switch, beleza? Ó, e como eu falei, eu ainda tenho uma caixa, né, do T-Dagger, essa caixa aqui, e ele vem com backlight branco. Eu ainda tenho a caixa dele, né? Fiz algumas trocas e alguns switches. Ó, a caixa tá até aqui, ó. Ele vem com esses switches aqui, ó. Vieram com 5 switches extras. Ó,
Todos esses eu já tentei usar e todos esses estão com defeito, beleza? E aqui para tirar e aqui para tirar o keycaps, certo? Então eu vou tirar eles aqui e vou adicionar os novos switches para a gente ver como é que vai ficar, beleza? Não sai daí não que a gente vai ver como é que vai ficar essa modificação aqui nesse teclado e se vai funcionar. Vamos lá. Pronto, galera, eu tirei aqui todos os switches. E aí eu vou fazer a reposição agora. O switch amarelo e o switch azul. Eita, desculpa. O switch azul era o que tava. Switch amarelo e switch branco. Beleza? Da Tyco, como eu tinha falado. E aqui, ó, eles abertinhos, né? Todos aqui, o amarelo. E eu vou mostrar mais ou menos a zoada que ele tem, né? Ó, a zoada mais ou menos. Ó, quase nenhuma zoada com relação ao que eu tinha, né? Que é o azul. E o azul, ó. Ó a zoada. E o amarelo. Quase não tem. É muito silencioso. Azul. Amarelo. E abri também o switch branco. Os três aqui, né? Em mãos. Aqui, o azul. Esse era o que tava. E que eu tava tendo problema, né? Então esse aqui, ó. Ó a zoada que ele faz. Ele faz bem zoada. Na realidade, se você... Isso aqui você estiver jogando, apertando mais de uma tecla, então isso aqui vai fazer muita zoada. E se você jogar de noite, é quase uma máquina de escrever. O amarelo, né? Ó, faz zoada, mas bem menos. Ele tem um silenciadorzinho, ó. Então isso facilita demais. E o branco, que faz uma zoada parecida com a amarela, mas um pouco mais lenta. Ou até mais, nem sei. Vamos lá, vamos ver. É bem próximo, os dois. O branco faz menos zoada, certo? Ó, é mais. O amarelo faz mais, certo? Então, na maioria aqui, eu vou tentar colocar do branco, porque eu não sou de jogadores que gostam de muita zoada. Eu gosto de menos zoada possível. Então, eu vou botar do branco na maioria aqui da máquina. E vou mostrando pra vocês como é que ela ficou e a zoada que ela vai fazer, beleza? Galera, esse aqui eu coloquei todos os switches, né? A grande maioria aqui na parte das letras, né? Principalmente o switch branquinho, que aí não faz muita zoada. E agora eu vou começar a adicionar a parte dos switches amarelos, né? Então eu vou começar a adicionar a parte dos switches amarelos, que seriam esses aqui, nesses outros espaços. Eu creio que ainda vai sobrar, ou então vai faltar, e aí eu vou complementar com o azul, que eu já tenho, beleza? Pronto, galerinha, tudo no devido local, tudo no devido espaço do amarelo, é o único que sobrou. E basicamente estou aqui, né, com o teclado, eu consegui instalar todos, né, basicamente cada caixinha dessa tem 40 itens. Eu instalei 79 porque sobrou um do amarelo, e aí eu vou guardar para reserva. Mas aí eu consegui instalar isso tudo, né, nesse teclado. Então, agora eu vou recolocar as keycaps dele e fazer um teste para ver como é que esse teclado vai se comportar. Eu não quis manter os switches azuis, porque os switches azuis eu tava com medo de eles estarem com defeito, vierem ou alguma coisa do tipo. Então eu removi todos para colocar esses agora, certo? Então a gente vai ter isso aí tudo novo. E vamos testar esse teclado, como é que ele tá, porque anteriormente, como eu tinha falado, ele estava falhando alguns switches, certo? Tentei de tudo, botar óleo, retrocar e coisa do tipo, e não funcionou. Coloquei tudo, e tá fazendo bem menos zoada do que antes, tá fazendo muito menos zoada. Não sei se vocês dão para vocês perceberem, mas ele tá ligado no computador, e ele tem um LEDzinho meio azul, né, meio azul não, desculpa, meio branco, né? Mas aí quase não dá para ver. E realmente o problema era o switch, certo? Eu tô testando ele aqui no computador e ele tá funcionando tudo, né? Então
realmente era aquele problema dos switches, né? Eu fiz o teste aqui e todos os pegaram normalmente sem nenhum problema. Então, basicamente o problema era o switch, realmente, né? Algum problema que teve aí com esse switch blue que já veio nele, né? Eu vou guardar, mas eu creio que eu acho que é algum defeito já de fábrica. Eu não sei se a T-Dagger tem isso mapeado, mas aí eu troquei tudo, eu fiz a alteração desse teclado e ele voltou ao normal. E aí eu vou ficar usando ele por um período e ver o que é que vai dar. Então, galera, eu tô aqui agora, ó, no Notepad, com um teclado com switch novo, né? E eu tô conseguindo aqui, ó, colocar todas as letras, que geralmente essas são as letras, né? No FPS, que estavam dando mais problema. Além disso, o espaço estava dando problema, agora não tá mais, né? Então, basicamente, todas as teclas estão funcionando normalmente, como não estavam acontecendo anteriormente, né? Então eu consigo fazer isso, né? Ó. Então o problema realmente era a parte dos switches, né? Eu não sei se veio com algum defeito esse switch do T-Dagger, mas eu já vi outras pessoas reclamando também sobre isso, né? Então, possivelmente seja alguma coisa do teclado de produção, alguma coisa nesse sentido. Eu não sei se a marca sabe, mas aí a gente tem esse problema. Mas é isso, galera. Muito obrigado aí quem assistiu, né? Quem teve a paciência de assistir o vídeo todo. Quem puder se inscrever, deixar no canal, comentário e trazer, sei lá, opinião, alguma coisa. Não se esqueça e, por favor, quem puder, se inscreva aí, porque a gente vai trazer muito mais conteúdo e isso ajuda bastante o canal a atingir as nossas metas aí e conseguir trazer mais vídeos para vocês, certo? E é isso, galera. Falou, valeu, até a próxima.